Pronto, agora é a parte da estrada de chão. Qualquer lugar que a gente achar que cabe duas barracas, tá tranquilo. Ó, até nesse recuo aqui, ó. O guarda falou que mesmo nesses lugares aqui. Aqui diz que é proibido acampar. Então vamos tentar ficar longe da vista só. Porque montar barraca aqui com isso aqui, aí é pedir para se incomodar. Mas então tá, vamos lá. O guarda falou. Agora a placa diz o contrário. Ou é aquele tipo de lei que tem a lei, mas daí os que fiscalizam fazem vista grossa. Mais ou menos igual o capacete por aqui. E como na cultura dos argentinos o campismo é bastante forte, talvez eles sabem que não tem muito como controlar isso. E também gostam disso. E aí acabam permitindo. Mas ali, pelo que eu vi no iOverlander, tinha um lugarzinho bem legal assim, escondidinho. Vamos lá ver. Olha só. A estrada passa ali e depois ela vai estar lá embaixo, ó. E eu tô achando que vai ser aqui mesmo. Aqui, ó. Escondidinho. Protegido do vento. Eu tinha ele na baraca, tipo, de certeza, sabe? Absoluto. E daí agora eu não achei mais. Tá aí, montada já a barraca. Já começamos aqui as bagunças para janta. Moto ali e lá. A lua. E essa vai ser a nossa vista da noite. Já anoiteceu bastante, ó. E já estamos aqui na prosa. Aqui na prosa, na frente do fogão. Conversando e fazendo agora o salame com a massa de tomate para poder começar a fazer o macarrão da noite. Olha só. Como eu disse sempre, macarrão com salame. Mas dessa vez foi picado um queijo Minas aqui dentro. Como é que ficou, Murat? Rapaz, se tivesse na Ana Maria Braga, eu passava por baixo da mesa. Tá louco. Acho que é internacional. Vamos ter que trazer uma mesa junto então. Então agora já estamos comidos. Hora de dormir. Sai, Covid. Então vamos dormir. Amanhã o dia vai ser só deslocamento, pelo que a gente sabe. Se tiver alguma coisa de novidade no caminho, a gente vai contando. Mas a princípio é isso. Então espero que tenham gostado aí. A gente viu muita coisa legal no dia de hoje. Estrada muito bonita mesmo. Então é isso. Se não é inscrito, se inscreva e até o próximo vídeo. Pensa no vento bom que tá aqui agora. Volta e meia, olha só a barraca aí. Não tem como estaquear ela aqui. E daí, só o que tem aqui para segurar ela no chão é o peso meu e das coisas aqui dentro. E a do Murat tá igual lá. É. Hoje não vai ser fácil dormir, não.
pensando em soltar essas varetas aqui e dormir com a barraca desmontada. Dormir dentro dela desmontada. Não vai chover. Então, acho que vai ser o jeito, porque olha só, vai vir mais uma rajada aí, ó. Quase levanta do chão. Tamo arrumado. E o resultado foi esse, ó. Barraca tá desmontada. E eu tô aqui, ó. Ó. Ah, aqui, ó. Porque se deixa ela montada, vai acabar quebrando. Então, desmonta ela. Soltei as duas pontas da vareta lá na frente. Essa aqui, ó. Essas duas aqui da parte de trás ainda estão no lugar. Daí elas não ficam fazendo muita pressão, então vai aguentar. Mas vai ser a noite inteira com essa barulheira toda aí. Quanto a gente vai dormir? Não se sabe. O que tu acha de nós pegar, só tirar as varetas, fazer um bolo com tudo que tem dentro da barraca e tentar descer um pouco essa montanha? Talvez tenha alguns lugares ali um pouquinho melhor para acampar. Pelo menos mais protegido do vento. Que aqui a gente não vai dormir, isso é certo. Por não dormir até não seria problema. O problema é que tá uma merda aí, hein? Pois é, vai que daqui a pouco começa a chover, né? Já pensou? Chover, eu acho que não, né, mas... que eu acho que a gente consegue, talvez, achar algum lugar um pouquinho melhor aí. Bom, daí temos que conseguir, não tem o que fazer. É, uma vez que saiu daqui, voltar não dá, né? Vamos tentar. Que é só tirar a vareta, faz uma bola e desce. Já fiz isso outra vez. E deu certo. Ah, merda por merda, já tem uma merda mesmo, né? Sim, é só mais um trabalhinho, mas não dá nada. Só mais história pra contar. Vamos encarar a... É. Tivemos que levantar o acampamento aí. Não teve como ficar. O vento expulsou a gente. A moto tava tombada ali. Não sei o que deu, tá raspando alguma coisa aí na frente. Agora o jeito é ir descendo a montanha pra ver se a gente encontra algum lugar mais abrigado, porque ali parecia ser um bom lugar, mas não foi. Não dá pra vencer todas, né? Daqui a pouco voltamos com mais informações de onde vamos acampar de novo hoje. Olha só, aqui tem uma cerca e aqui tem um lugar legal, ó. Acho que dá pra acampar aqui. Eu acho que vai ser boa. Isso aqui foi aberto agora, então não vai ter ninguém chegando cedo aqui, acredito eu. É, a gente... Mas aqui, ó. Aqui é uma área legal pra acampar. É o que tem pra hoje. É. Então aqui estamos alojados. As barracas aí. Aí aquela porteira que não dá pra ver, que eu mostrei. E a estrada passa logo aqui, ó. Olha aí. Tá aqui a estrada. Lá vem um carro. E pra lá não tem nada. Esperamos que amanhã cedo não apareça ninguém aqui. Se entrar alguém, ele pode passar pelo ladinho aqui, ó, que tem espaço suficiente. E a gente pode continuar fazendo o nosso café da manhã de boa. Isso se não acontecer nada na madrugada e a gente ter que sair de novo. Mas acho que dessa vez não vai acontecer nada.